Ele sabe que é valendo tudo e tal. Sabe, sabe. Tiagão! Dessa aqui. Nós ganhamos três partidas seguidas, foi? Ou não? Duas? Três, né? Três seguidas. Beleza, tá tem um EKI, tem um EKI. O que eu deitei provavelmente não vai salvar. Tá aqui embaixo, se arretejando aí, pode. Tô vendo. Tô vendo, tá marcado. Mano, tá saindo bala, né? Derrubei outro. Derrubei outro. Caramba, vai ter que me deu cabeça. Sai três, sai três. Deixa eu ir lá. Tá embaixo do campo. Ih, tremeu! Tremeu! Eita, credo. O clipe isso aí me manda, hein, mano. Clipe aqui não dá, que eu tô chato, hein? Fala aí, né? Fala aí, mano. Caraca, tinha perdido o desconto. Salvando. Oxe, não saiu o gelo. Cara, foi muito rápido, acho que a gente. Tem um comigo. Ah, tomei quatro. Derrubei um. Tô achando em mim. Deitei um aqui comigo. Cadê muito desmarcado? Ah, então tiro, mano. Relaxa, tô chegando, relaxa. Deu capa em um e deixou outro um tiro. Deitei. Nossa, ele pulou na aberta. Já relou, já relou. Tu deitou esse? Deitei. Tá lá com a morinha, o outro. Só vai escortão aí. Credo. Só de coquinha ali. Dei dois capas nele, mano. Boa. Na caixa tem dois na caixa. Três. Muito miado. Tô comigo. Tentei ele. Boa. Parava aqui, velho. Ó. Eu durmo com o fone enrolado. Compra um sem fio, Vinícius. Ah, mano, tio na direita aqui. Salvando o Morinho, precisa de cover, tropa. Eu tava sujando. Mais comigo? Não, pinei, mano. Deu um cap de 3 peitos nesse cara aqui, ó. Pinei. Acho que ele não tava ali, não. Um tiro aqui, Marcelo. Um tiro atrás. Detei outro. Não põe, não. Direita tem, Marcelo. Direita tem um. É os dois agora. Deve estar na esquerda. Tá. Camisa azul, né? É, ele é azul. Tô sem gelo, cara. Encontrei. Tem gelo aí. Tá aqui no quarto. Tá na. Acho que é só esse aqui. Vai me ruxar, cara. Qual de você? Derrubei. Tá aqui, ó. Boa, tô ruxando. Tá ruxando em mim. Ok. Acho que ele caiu. Caiu. Tô relando. Parei, amigo. Tá, relei. Tá no skipinho. Aqui embaixo. Tá nessa visão do Marcelo vendo aqui, vamos ver se vai dar bom. Deu bom. Trancou tudo. Tem dois aqui na direita. Marquei. Vale ele. Boa, deitou. Costa! Deitei ele. Marcelo, tem gelo? Já era, não vai dar mais tempo. Você salva antes, dava, Marcelo, agora não dá mais. Beleza, só tem um, relaxa. Dava tempo. Vou poder ganhar. Nossa, dava tempo de salvar, hein, Gotti? Dava, mas relaxa.
cara pegou distraído, mano. Achei que não tinha ninguém ali. O cara deu o balão certinho, na hora certa. Tem um aí, Gold. Tem um aí na sua frente. Tem dois capas, tão tirando marcado aí. Dois capas nele de 80. Quando ele foi, ele vai parar ele. Capa nos dois. Nossa, pinei. Errei. Eu tenho X1. Último, cara. Não dá pra passar. Salvou, campo. Miserável. E aí, estrangeiro, como você tá? Quem compartilhou a live hoje? Oh, graças a Deus, a gente vai bater 4. Então, arruma 400 mil seguidores, família. Top, mano. Onde tá essa galera que segue a gente, hein? Oh, vocês são preguiçosinhos, hein? Nossa, aí é cagão não, hein? Racudo. Credo, hashtag credo no chat, credo. Agora esse os caras tá. Jogada sua de double vector lá, lembra, mano? Capa nesse meu capa. Tem mais um me mexendo. Nem joguei, credo. Pix, tchau, é nóis! Ô, Kelf. Eu acho que o Nani vai entrar. Passa os seus dados pro. Já tem, já, eu acho, né? O Dengo, ele vai te mandar já o Pix aí, mano. Beleza. Se acaso precisar, dar um toque pra você, beleza? Já é. É nóis. E se acaso o Nani cair de novo, ele só volta amanhã. Okay, pra não ficar. É nóis, tamo. Valeu, mano. Valeu. Esse cara aqui lá, né? Fica chamando o cara, às vezes. O cara tá dormindo, ele tá com o namorado dele lá e.